Eu vou chamar o nosso quadro Jovens Talentos. Hoje, uma sanfoneira, que chama pra chamar, né? Sanfoneira Carol, de 11 anos, vai mostrar que arrebenta na sanfona. É com você, Deivinho. Precisa não, viu? Aquele sorriso, né? É isso aí, Lulu. Tô aqui com a Carol Benigno, uma simpatia de pessoa. Eu penso na simpática, desenrolada. Nossa amiga Carol aqui com o Vale também e o Neném. Pois é, a Carol é sanfoneira. A Carol tava hoje lá na UERN, no projeto Intervalo Cultural, né? Então, nossa produção já entrou em contato aí, agiu rápido para trazer ela para cá. Menina, como você toca bem, viu, gente? Obrigada. Como foi que surgiu a música na sua vida, Carol? Boa tarde. É, assim, desde pequenininha eu gostava muito de forró pé de serra. Sim. De ouvir música pelas influências da minha família. Sua família, né? Você não foi aquela criança, tipo assim, que foi logo forçada a tocar um instrumento, não, né? Porque quando meu filho nascer, eu vou forçar ele a tocar um instrumento, não é brincadeira. Você, assim, você foi sempre escutando muita coisa boa, né? Seu tio tava dizendo aqui. Isso. E aí, eu comecei a tocar, assim, num tecladinho virtual, tecladinho. Brincar mesmo. Sei. De brincadeira, aí meu tio Isso percebeu. Com quantos anos? Você tem 11, né? Você tem quantos anos? Tenho 12. Tem 12, né? Tem 12 anos já. Isso é... Que ela é grande pra idade dela, né? Já é grandona. Isso foi com, acho que, uns 4, 5 anos. Sério? E aí... Ela tava bulindo no teclado, né? É. Aí meu tio percebeu, né? E me deu uma flauta pra aprender a tocar de verdade. Seu tio que foi o padrinho musical aí, né? É, ele que me influenciou desde cedo. Uhum. E aí eu aprendi flauta e quando fui passar pra sanfona... No caso da flauta, você não pegou nem piano, não. Foi logo pra sanfona. Não, só... Porque normalmente quem aprende sanfona, aprende primeiro piano, né? Teclado, ou não? É, mas assim, eu fui direto... Pra sanfona. É, e eu já tinha noção de teoria, então Sei. Ficou mais fácil. O que é que você escutava, assim, quando você era pequena, que você já gostava? Ah, os grandes mestres do forró pé de serra, sempre gostei muito. Dominguinhos, Luiz Gonzaga... aqui no nosso estado, Elin Julião. Bacana. E você é de Natal, não é isso? Isso. Você nasceu lá em Natal? Isso. Muito bem. E mora lá, no caso, né? Isso. E tá aqui em Mossoró só de passagem, só para fazer essa apresentação lá no Intervalo Cultural da UERN e aqui no Entre no Clima, né? Muito bem. Vamos ver um pouquinho do trabalho da Carol Benigno para você ver realmente como ela bota a sanfona para chorar. Vamos ver aí, Carolzinha. Vai lá. Toca bem, gente. E toca bem mesmo, viu? Não é porque que ela tá aqui que eu tô dizendo que ela toca bem, não. Toca bem mesmo, você viu em casa, né? As harmonias, as melodias, a execução aqui na mão. Quem é músico sabe disso aí, que ela realmente tá caprichando já. E você começou a estudar sanfona mesmo com quantos anos, Carol? 10 anos, há 10 anos, né? Atrás. 2 anos, né? E como foi assim? Como foi que você começou a tocar sanfona? É assim, eu...
quando eu era pequenininha, eu já dizia que queria tocar sanfona. Sério, desde pequenininho, eu quero tocar sanfona. E aí, quando eu cresci, né, no meu aniversário de 10 anos, aí eu ganhei uma sanfoninha pequenininha de 8 baixos. Sei. Essa, gente... no caso, uma sanfona de 8 baixos é bem menor do que essa aí que você tá tocando? Bem menor. Essa aí tem quantos baixos? 120. Urra! Essa aí tem 120 baixos. Do ano caso era bem pequenininha mesmo, né? Bem pequenininha. Isso. E aí eu fui logo procurar uma professora, né? E aí eu conheci Suzete Salles, que é a minha professora das Potiguaras. E aí comecei a desenrolar e fui me aperfeiçoando aos poucos. Sério, gente, que coisa bacana, viu, Carol? A Suzana, ela é... Suzete Salles, ela é sanfoneira mesmo, de muito tempo, né? Isso. Daqui de ela, da pode cidade, falar. É da cidade de... Pertinho aqui de longe, Caraúbas. Sim, ela é lá de Caraúbas. É, de Caraúbas, é. Muito bem. Ela nasceu em Caraúbas. Parece que essa região aqui, cara, parece que essa estrada aqui de que vai pra Caraúba, Olho d'Água dos Bosques, tem um negócio pra sanfona, né? É, tem uns talentozinhos, né? Rapaz, só o que tem, viu? E aí você começou a estudar, qual foi a primeira música que você aprendeu? Asa Branca. Asa Branca. Toca um trechinho pra gente aí, vai lá. Dá improviso aqui. A gente sabe que o Luiz Gonzaga é uma grande influência, né? Acho que para toda pessoa que toca forró, que toca baião, o Luiz Gonzaga é uma grande influência. Mas você primeiro começou estudando ele, depois estudou outras pessoas? Foi assim, Carol? Na verdade, eu fui estudando assim, os diversos artistas, né? Aprendendo músicas de diversos compositores. Sim. Mas assim, sempre... Eu busquei sempre ter essa referência... Luiz Gonzaga, eu tenho também uma outra referência muito importante para mim, que é uma referência feminina, que se chama Luciane. Sei. É uma moça jovem que toca sanfona. Luciane, né? De verdade, muito toca legal bem. Ela. Ela é de onde? Natal? Não, ela é de João Pessoa. João Pessoa, né? Ela que é do Clã Brasil, é isso? Isso. Clã Brasil é uma banda de sanfoneiras, é isso? Bem famosa. Isso. É de forró, né, no caso. E aí você gosta dela, da Luciane? Gosto, gosto. O Clã Brasil tem sido, assim, uma referência importantíssima pra mim. Muita coisa boa o Clã Brasil, né? Tem escutado bastante, né? Não existe com certeza. Outra, não existe outra igual a Clã Brasil, né? Porque Elba Ramalho canta, mas não toca. Sei. Não toca sanfona, né? E elas tocam e cantam? Marinês canta, mas também não toca sanfona. É, já a Luciane, agora, a Luciana tem esse diferencial. É o anjo dela, é tudo, tudo, tudo. E aí você chegou a conhecer ela? Conheço, conheço. Ela tá pra ser minha madrinha. Sua madrinha de sanfona, no caso? Não, de batismo mesmo. De batismo, é? Que bacana, aí, gente. Tá aí ela, né? Aí, ó. Luciana do Clã Brasil, que bacana. Ela é completa, né? Canta, toca e é uma grande referência. Muito bom. E quem é que você toca mais aí? Quem é que você gosta de tocar mais aí? Ah, eu tenho... Na verdade, não tenho um melhor, sabe? Porque... Cada coisa que você se depara, você fica maravilhada. Você, poxa, que coisa legal, que música legal, que é um... Arranjo cara... tudo, pois né? Pois é. Faz mais uma pra gente aí, vai. Essa é de quem? Essa é do Luiz Gonzaga, Luiz... Em Balança. Muito bom, vamos lá.
Show de bola! Muito bom. Essa é difícil, né? É mais difícil de tocar, que tem mais execução, né? É. Qual é assim, as músicas assim, de artista que você acha mais difícil de pegar? Ah, tem uma música assim que eu toco que assim, tem uma execução bem complicada que se chama Milonga. Um trechinho dela aí pra gente, vá. O pessoal vê um pouquinho do talento aqui da musicista Carol Benigno. Nota engasgada não, viu? Aqui toca de verdade, aqui mete o dedo na sanfona de verdade, muito bom, viu? Obrigada. Muito bom mesmo, meu amigo, a menina toca demais, essa música, a gente sabe que é uma música tradicionalmente difícil pro sanfoneiro tocar, que o sanfoneiro vai demonstrar que sabe alguma coisa assim no show, né? Toca logo essa música, não é não, Vale? É verdade. Muito bom. Difícil, não é pra todo mundo não, né? Não é pra todo mundo não. Não é todo mundo não, não é brincadeira não. Não é brinquedo não, aí é testado e aprovado, como diz meu amigo Lalauzinho do Lalau. Até seu Francisco tá ali olhando, né, seu Francisco? Tá aplaudindo ali, grande seu Francisco. Ô Vale, aí vocês fizeram esse grupo a tocar, tá sempre acompanhando ela, como é? É um grupo que vocês fazem mesmo sempre, apresentações? Conheci Carol na casa da professora Suzete. Sei. E fui convidado pelo tio dela, o Magno, né? E É prazeroso acompanhar uma pessoa como Carol, né? Muito bom. Na idade que ela está. É muito estão fazendo muitas apresentações? É, tá. Lá pro Natal? Ah, sempre tá se reunindo, né? Vou lá, faço um ensaiozinho, aí ele me convida, eu tô sempre pronto. E o Neném, vocês convidaram aí para fazer essa participação hoje, foi, Neném? Neném que já estuda música, né, Neném? Fala um pouquinho aí de você. Eu conheci ela através do maestro Cláudio, da Orquestra de São Ponto, que eu não mostro, que ele levou ela lá em casa para ela mostrar o... Você toca sanfona também, não é isso? É, sanfona também. Muito bom. Quem toca sanfona, é obrigatório tocar zabumba e triângulo também? Não. É, não? Não é obrigatório, mas assim, você... Tem que desenrolar, né? Um pouquinho de tudo, você vai pegando assim, de brincadeira, aí você vai se aperfeiçoando. Vai entrando no clima. Tem aquele instrumento que você toca de verdade mesmo pra valer, mas você vai... brincando com um e com o outro, daqui a pouco já tá tocando mesmo. É que aí, às vezes, você vai, né, tá numa brincadeira, numa roda e tal. E a sanfona tem que ter o zabumba, triângulo, pandeira, né, pra dar aquele ritmo X, né, pra... Uhum. Você toca sempre nas festas de São João, por aí, no Nordeste? É, assim, eu ainda não... também tá não fazendo saio apresentação, muito, mas eu faço de vez em quando algumas apresentações... Já me apresentei em Exu, nas festividades do Rei do Baião, que nesse ano ele completaria, né, no caso, 100 anos, Luiz Gonzaga. Mas qual é a música que você mais gosta de tocar? É essa? Ixi, não tem, mas então, não música tem que uma você, preferida. Você pegou mais não. Recente aqui, assim, que você... Quando pega na sanfona é a primeira a tocar. Tem essa, instrumentista tem essa, não tem? Tem aquela do momento, tem aquela do momento. Mas bora tocar um brasileirinho aqui. Pra gente encerrar, muito bem. Pessoal que quiser convidar você, como fez essa apresentação de hoje lá na UERN, pessoal que quiser convidar para apresentações de todo tipo, assim, como é que faz? Pronto, pode entrar em contato com o meu tio, Magnus. Sei. Ligando para 8881-5835. 8881-5835. Você fala com o empresário dela aí, o tio, né? Que é o Magnus, professor lá da UERN. Professor de quê, professor? Magnus. Da pedagogia. De pedagogia, né? Professor Magnus aí, que o professor Magnus vai levar ela para fazer uma apresentação aí, onde você desejar, não é isso? Isso.
Então, obrigado, viu? Tudo de bom, parabéns. Obrigada. Você realmente é um talento, né? Isso vale. E parabéns pra vocês também que estão acompanhando elas, viu? Obrigado mesmo. Valeu, valeu, neném. Valeu. Neném não tem nada, é muita cara de sons, não cara de neném, não. Então, mas vamos, brasileirinho aí, seu Francisco. Passa, seu Francisco aí, a rocha. Nosso quadro Jovens Talentos. Peraí, eu vou pedir mais um, mas antes de pedir mais um para encerrar, vá pensando aí, qualquer um aí, você gostar, que faça o povo de casa afastar o sofá, né? Vai afastando o sofá aí, vai, né? Para você dançar um pouquinho de forró aqui com a Carol. Luana vai fazer um mechan e na volta tem a saideira, vai. Menino! Pensa aí, Luana, você tocando. Menino! Desse jeito, hein, Luana? Não rola não, meu filho, não rola não. Mas parabéns aí ao trio, em especial a Carol. Continue assim e invista cada vez mais nessa carreira. Podemos, se é que eu posso falar assim, viu? Parabéns mesmo, a galera no Twitter também, todo mundo falando. Que menina danada essa Carol. É danada mesmo, se garante. Não vamos perder tempo também e vamos chamar mais um pouquinho de Carol, né, David Almeida? É, exatamente. Só lembrando que ela tem Twitter, né? Pode seguir a Carol no Twitter. Arroba Carol com C, Carol underline Benigno, tá certo? Arroba Carol underline Benigno. Vamos lá dançar um forrozinho agora, meu povo, com a minha amiga Carol Benigno. Vai lá, obrigado, viu? Nada.